aconteceu, cara? Pô, tu falei que não era por aqui, meu. Ah, cara, foi um GPS ali, meu. Pô, zoou tudo, cara. E agora, velho, onde que a gente tá? Não sei, cara. Cara, o GPS me trouxe até aqui, cara, não sei, meu. GPS, cara, você confia em GPS, meu? Pô, confio? Que, cara, você é louco pra pegar a mulher dos outros e agora vai ficar tirando? Parem, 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 isso não é legal, a gente tem que ver onde a gente está. Não adianta brigar, a gente vai vir aqui, adianta agora brigar. Vem falar de GPS, agora vem descontar nisso aí, cara. Para, velho, não encosta a mão em mim, Rudo. Para, diga, chega de bobeira. O importante é o que a gente deve fazer agora. Ei, tem uma casa ali. Ai, mas será que não tem ninguém lá? Eu tenho medo de bicho. E então, pessoal, o que quer que seja, tem que ser rápido, porque a minha chapinha vai estragar. Deus o livre. Ai. Vamos. Vamos? Não tem esse problema. Vem, pessoal, vem aqui. Vamos. Pode ir, vou ficar aqui. Deu pra mim hoje. Que bobeira, né? Me admira um cara desse tamanho com
Eu sei, cara, eu sei o que vocês ficam brigando ainda. Já faz 2 anos que eu terminei com ele. Ele é ex-namorado, você não entende? Ex-namorado? Você, por favor. Cara, você tá maluco, velho? Entenda, ai, vale, eu não aguento mais essa discussão. Me admira você, hein? Com um frouxo desse, tá com medinho do quê? Sua, tá bebendo. Que isso, vai vir de ameaça agora? Alfa, que ridículo. Ex-namorado mesmo, ex. Caramba. O que você está fazendo em minha casa, rapaz? Desculpa aí, fugindo da chuva e tal, hein? Mal aí, ó. E pode ficar aqui ou não? Pode sim, meu rapaz. Mas é perigoso andar sozinho durante a noite. Você está só? Eu tô com meus amigos ali, uma galera ali. Oh, então estás com uma turma de amigos. Que bom. Vou ali chamar a galera ali.